Fala galera, se você gostar, já se inscreve no canal, ativa notificações, compartilha nossos vídeo da roça mesmo. Se você gostar desse tipo de conteúdo, compartilha com os amigos aí também. Se inscreva. E mais ou menos assim, ó. Isso daqui é um galinheiro, em breve vou estar pondo a galinha aí dentro também, ó. Galinheiro bem grande. E ali uns plantios de banana. Tizio aí cantando. Se você gosta da natureza, se inscreve no canal e ativa notificações aí. Olha daí a vista. Eu deixo.